senhores, o ECOB é o local de encontro. Aqui eu encontrei um colega e um amigo íntimo. E o bacana de tudo isso é que esses encontros vão gerando trocas. E é essas trocas que enriquecem o processo. Embora aqui nós temos três segmentos, sociedade civil, o governo e o usuário. Nós estamos numa mesa ali, onde tem os três representantes, todo mundo junto numa mesa, de forma harmônica. Isso quer dizer, nós conseguimos sentar uma mesa, representantes dos três segmentos, um meio bater papo, por que não sentar à mesa e construir uma política de recursos hídricos que seja bacana para todo mundo? Meu amigo Richard, qual a tua opinião sobre o processo de unir para construir? Olá, todos os ouvintes, né, e telespectadores da TV Web Cultura. Bom, a minha opinião sobre tudo isso, Wilson, é muito proveitoso estar aqui, né, uma oportunidade única, né, em que a gente abraça com uma grande responsabilidade. Hoje estou aqui representando a sociedade civil, né, pelo Comitê da Bacia Hidrográfica do Rio Itapicuru. Os três segmentos estão presentes aqui, usuários também e poder público, e a gente vem com a perspectiva de, como você falou, está se qualificando, né, está compartilhando informações e levar essas informações também para o comitê. A gente precisa dar esse feedback e a importância de o comitê estar participando de um evento dessa natureza, como você falou, é um encontro, né, entre os segmentos, mas não só os segmentos, né? Toda a rede de comitês e bacias do Brasil, né? A gente acho que isso é muito marcante, essa troca de experiências. Os conteúdos das palestras foram fantásticos, né? Das rodas, as mesas de diálogo. E também o que me marca muito esse encontro foram as oficinas, né? Eu participei de algumas muito interessantes, de temas que a gente já está lidando lá na nossa bacia hidrográfica do Itapicuru, que é a questão dos conflitos e alocação de água. A gente se qualifica, volta mais fortalecido, né, para estar atuando nessa área. E um tema interessante também esse ano, em uma das oficinas, foram as questões relacionadas às mudanças climáticas, que é uma demanda mundial. Então foi interessante estar compartilhando, dialogando com os comitês de todo o Brasil e encontrar você aqui, né, que além de ser também um militante pelas questões da cultura, né, da água, das bacias hidrográficas, é o meu colega de trabalho também, né, nós trabalhamos juntos na Secretaria do Planejamento, como você falou no início, e para registrar lá na nossa bacia hidrográfica do Itapicuru, juntamente com o território de identidade Piemonte da Diamantina, a gente já vem mantendo esse diálogo do colegiado territorial juntamente com os comitês de bacia. Né? Lá nós temos dois, o Itapicuru e o Salitre. Então a gente acha importante esse diálogo, né, desses colegiados, toda essa transversalidade que existe envolvendo tudo isso aí. Eu vou pegar a transversalidade que o Rio Cid colocou. Eu sou economista. Embora esteja estudando na UFSB, no mestrado em Ciência e Tecnologia Alternativa, fazendo ação economista, de formação. Então, o bacana aqui é que, embora tivesse várias palestras ocorrendo, duas me chamaram muita atenção, a maneira que elas foram se unindo. É a questão da educomunicação com a questão da educação ambiental. A educação ambiental, ela precisa ser efetivada. Aí eu ouvi uma colocação de uma das pessoas presentes, que a gente pensa muito em educação ambiental, o aluninho. Oh, o aluninho, pobre coitadinho, vamos educar. A gente esquece que a educação é para a sociedade. Por que não educar os empresários? Por que não educar as pessoas que trabalham, suas mais adultas, os professores, etc.? Não só essa visão que a educação ambiental é para primeiro e segundo grau. A educação ambiental fortalece a cidadania e a humanização do ser humano. Então, inclusive, hoje pela manhã, em uma das mesas de diálogo sobre água e saneamento, a palestrante citou que é importante a educação ambiental para os prefeitos. Né? E a gente, você, nossos trabalhos, a gente visualiza muito, né, essa necessidade de ter os prefeitos mais próximos, os colegiados territoriais, os comitês de bacias,
E as ferramentas existem. Né? A educomunicação é uma ferramenta inovadora, né, que a gente trabalha muito com isso, as questões das redes sociais, a importância do controle e a participação social nas políticas públicas. E a educação ambiental, ela é transversal. Não é somente com o aluno, né, mas ela tem que ser para todos nós. Isso está nas nossas vidas. Se a gente quer ver um mundo diferente, a gente precisa se educar ambientalmente. E as crises estão aí, as crises climáticas, a falta de água. Então é importante, sim, a gente ter essa transversalidade e que todos abracem essas causas. Né? É importante. Obrigado, meu querido. Sempre é um prazer te ver.